Salve, salve, rapaziada! Sejam muito bem-vindos à rodada NBA! Começou NBA, chumazeiros! Graças a Deus, né? Tava todo mundo desesperado aí, sem nada pra fazer. Então, pra quem é basqueteiro, a gente tava precisado, necessitado desse momento. E ele chegou, graças a Deus! Mas antes de mais nada, eu quero que você se inscreva no nosso canal. Clique no sininho pra você receber notificações e deixe seu comentário. Vou aqui explicar pra vocês como vai rolar a temporada NBA agora nesse mês, que a gente tá fazendo vídeo todo dia. Os vídeos de NBA serão de segunda, quarta e sexta, ok? Antes de eu gravar o Rodada, eu vou lá no Twitter e pergunto pra vocês quais os jogos vocês querem que a gente fale. Então, se você não viu o seu time aqui, o jogo que você queria aqui, você tem que ir lá no Twitter e pedir, e comentar, e argumentar, porque eu acho bacana. Também não fica só pedindo por pedir, entendeu? Tipo, fala coisas legais que eu tenho que falar, o que você acha interessante, eu comentar aqui, eu e o Bruno, beleza? Começou um pouco tenso, né? Essa temporada da NBA, a bruxa está soltíssima, soltíssima, com várias lesões. Eu não sei o que tá acontecendo aí com essa galera. Pelo amor de Deus, vocês se cuidem, porque a gente precisa desses caras jogando. Tem muito jogador foda se machucando e tá tenso. Começando com o Gordon Hayward, que, né, vou falar ele daqui a pouco no jogo que rolou, mas foi uma cena horrorosa, péssima. E, enfim, ele tá fora da temporada. Já falaram que ele não vai voltar, não tem nem chance. Ele quebrou o pé, gente. O pé foi horrível. A gente não vai colocar imagem. A gente não vai colocar imagem. Não existe isso. Pra quê? Não divulguem essa imagem. Não faz sentido nenhum divulgar essa imagem, gente. Já tá operado, tá tudo bonitinho. O Draymond Green também se machucou o joelho durante o jogo, saiu um pouco assim, mas já fez ressonância e tá tudo bem com o joelho dele, graças a Deus, porque o Golden State precisa dele. Jeremy Lin rompeu o ligamento, a patela, precisamente, do joelho e também tá fora da temporada. Uma merda. E o Michael Beasley torceu o tornozelo agora no jogo. Ainda não tem informações do que aconteceu, mas acho que não deve ter sido nada. Esperamos. Então, assim, gente, parem de se machucar, porque não tá legal pra gente. Primeiro jogo da temporada, Boston e Cleveland Cavaliers. Tinha tudo pra ser um jogão. Foi um jogão. É que teve o episódio do Gordon Hayward e aí, tipo, meio que broxou todo mundo, né? Se você tava no Twitter, tava todo mundo ripado, tava todo mundo, ah, que foda, Kyrie Irving entrou. E foi lindo. Teve uma galera que xingou ele, teve uma galera que, tipo, aplaudiu. Gente, é normal, cara, normal. Mas você viu que depois, no fim do jogo, o LeBron e ele se abraçaram e tava tudo de boinha, porque eles são amiguinhos, eles se respeitam. Então, assim, gente, não tem nada a ver. É no jogo, é na quadra. E foi o que aconteceu. Eu acho que ia ser um jogo 10 vezes melhor, o que acabou sendo, porque o Cleveland acabou abrindo uma vantagem grande durante o jogo, porque, óbvio, né, emocionalmente, os jogadores do Boston, depois da lesão, tá uma merda, né, mas enfim, eles conseguiram ali se unir novamente, e até que fizeram um bom jogo, final 99-102, com a bola final, com o Kyrie Irving podendo matar o jogo, que não aconteceu, mas enfim, ia ser legal, ia ser bacana. Nosso querido amigo LeBron James, que saiu do jogo dizendo que não foi um jogo bom, ele disse que não foi meu melhor jogo, ele fez 29 pontos, 16 rebotes e 9 assistências. Se isso não é bom, meu querido, eu não sei o que é bom. Jay Crowder fez 11 pontos e 5 rebotes. Enfim, o Derrick Rose, gente, Derrick Rose voltou e jogou bem, gente. Ficamos emocionados, a gente zoou ele, que ele se machuca toda hora, mas o cara veio esse ano pra mostrar que, assim, então, assinei um ano essa temporada, amigo, segura, porque agora o meu preço vai triplicar. 14 pontos e 4 rebotes. Jogaram muito bem. E do lado do Boston, a gente, né, Kyrie Irving, 22 pontos e 4 rebotes. Eu não fico imagina esse time do Cleveland com o Kyrie Irving. Ia ser foda, né? Com essa lesão do Gordon Hayward, se tinha alguma chance do Boston ganhar agora do Cleveland, assim, ela diminuiu um pouquinho. Ainda acho que dá pra ganhar alguns jogos, mas em playoff, o Cleveland vai novamente pras finais. Vocês pediram pra gente falar também de Golden State e Houston, e eu confesso que eu dormi no jogo, no sentido, eram 2 horas da manhã, então, assim, eu sou filha de Deus também. Mas o começo do jogo era o Golden State da última temporada, metendo bola loucamente, então, tipo, eu tinha certeza absoluta que eles iam ganhar o jogo. Desculpa. Não era nenhuma questão de que eu tava torcendo, que eu sou modinha e blá blá blá, que nem vocês falam, porque foi foda. Klay Thompson, 16 pontos, começou metendo bola loucamente, o cara não errava. O Durant, 20 pontos, mas teve um moleque que jogou muita bola, que veio agora, que é o Nick Young. Malandro, 23 pontos e 2 rebotes. Puta que pariu! Que contratação! Eu falei, cara, pra você jogar no Golden State, você tem que meter bola de 3, né? E o moleque, beleza, dá aqui a bola que eu meto bola de 3. E foi isso, mas não, o Houston ganhou e eu fiquei um pouco em choque, não em choque, porque eu acho que eles não são capazes. Porque, né, a gente tem esse cara aqui, que esse cara é foda. É o meu MVP, eterno.
Não adianta. Pode xingar, reclamar. É o meu MVP, cada um escolhe o seu e foda-se. 27 pontos, 6 rebotes e 10 assistências, com a ajuda também do nosso querido Chris Paul, CP3, que tava lá também e ajudou. 4 pontos, 8 rebotes e 11 assistências. Chris Paul dando assistência. Que foda, parabéns, jogaram muito. O Nenê não jogou esse jogo, fiquei chateada, queria ver o Nenê jogando, tava preocupada, mas acho que ele tava machucado, porque no outro jogo contra o Sacramento ele entrou e fez 9 pontos e 4 rebotes. Então o Nenê está bem, está um pouco, não tá um pouco assim. Fica aqui o meu agradecimento à NBA Brasil, que nos presenteou com o League Passes, e aí ele me deu a oportunidade de eu conseguir terminar de ver o jogo, não é mesmo? Os highlights e tudo que eu podia imaginar. Então assim, muito obrigado, porque senão ia ser complicado pra mim. Porque jogos 2 horas da manhã e nem começou o horário de verão lá. Não, nem acabou o horário de verão lá. Ou seja, vai aumentar essa distância aí de horário e não sei, gente. E sobre o League Pass, se você aí tá querendo provar um pouquinho dessa alegria, vai lá, porque ele tá de graça até o dia 24 desse mês. Então corre que ainda dá tempo de você ver vários jogos legais. Jogo que vocês pediram no Twitter, San Antonio Spurs e Milwaukee Bucks. San Antonio ganhou de 107 a 99. No jogo estavam presentes Tim Duncan e David Robinson na arquibancada. Então, tipo, tava estrelado o negócio. E o San Antonio teve uma dificuldade aí pra passar pelo time do Milwaukee Bucks. Um pouquinho eles estavam também sem o Tony Parker, que não sei nem se vai voltar essa temporada, se voltar lá pra frente. E o Kawhi Leonard também não tava jogando. Mas mesmo assim, foi super apertado. Quem jogou muito foi o LaMarcus Aldridge, que fez 25 pontos, 10 rebotes. E tem uma entrevista do Popovich falando que ele se arrepende porque ele quis mudar o estilo de jogo do LaMarcus Aldridge. E agora ele tá deixando ele mais solto e como ele deveria jogar. E aqui, ó, o resultado, ó. 25 pontos, 10 rebotes. Então é bom saber quando o técnico erra e assume e fala, beleza, gente. O Gasol, 7 pontos e 7 rebotes, gente. Rudy Gay, que tá jogando muito, que pra mim é o jogador da franquia agora, nesse momento, sem o Kawhi Leonard. 14 pontos e 5 rebotes. E Manu Ginóbili, né, gente? 9 pontos e 3 rebotes e 4 assistências. Do lado do Milwaukee Bucks, quem jogou muito foi o Andrew Wiggins, com 26 pontos, 5 rebotes e 1 assistência. E o Karl Anthony Towns, com 18 pontos, 13 rebotes. Mas, no final das contas, San Antonio é San Antonio, levou o jogo. Gente, tá rolando alguém aqui vendendo alguma coisa aqui no fundo. Se vocês escutarem, tá de boa, releva. Outro jogo que vocês pediram foi Filadélfia contra o Washington. Washington levou 120 a 115. Que jogo divertido! Que jogo bacanice, atlético, chopchura. Foi um puta de um jogo. Jogo divertido. Gente, Filadélfia, a gente já falou dele aqui, é um time jovem e... Gente, legal de se assistir, sabe? Tipo, foi aquele jogo que todo basqueteiro quer ver. Que teve jogada legal, que teve transição rápida, cestas maravilhosas, teve jogo fudido e terminou na última bola com o Philadelphia com a chance de empatar o jogo, mas aí, enfim, perdeu a cesta. Vamos ter que falar de Ben Simmons, né? Que jogou muita bola pelo Philadelphia. 18 pontos e 10 rebotes, o menino chegou chegando. Robert Covington com 29 pontos e 7 rebotes. Mandou muito, mas do lado do Washington a gente tem quem? John Wall, né? Que John Wall, meu Deus, ele deu uma enterrada, Carolina. Você tem noção que enterrada foi aquela lá? 28 pontos, 8 rebotes. Bradley Beal com 25 pontos e 6 rebotes. Sim, jogaram muito. Parabéns, foi um jogo bem legal de se ver. Se você tem o NBA League Pass, você pode assistir esse jogo novamente, os highlights, pra saber do que eu tô falando, beleza? Então corre, que tá de graça. Eu tenho que falar só de um jogo, mas esse é homenagem ao Jones. Vocês não pediram muito, mas eu tinha que falar porque o Jones postou isso. E eu só vou falar o resultado e os jogadores que fizeram esse jogo acontecer, porque eu acho que vale a pena. Que é o Miami Heat contra o Orlando Magic. Orlando Magic ganhou de 116 a 109. Eu acho que é isso o mais importante, não é isso? Orlando ganhando um jogo de Miami, puta que pariu. Fournier, 23 pontos. Nikola Vucevic, 19 pontos e 13 rebotes. E o Aaron Gordon com 14 pontos. Foda. Jones, acho que vai dar pra chegar no playoff, viu? Você tinha falado, a gente tinha te zoado, mas não sei não. Tá tudo aí caminhando pra ir pros playoffs. Vai estar como? Infartado? Certeza. Go Orlando. Ah, vamos falar do jogo e a galera vai xingar a gente. Oklahoma. Que o povo fala que a gente odeia Oklahoma. E não é verdade, a galera tá muito louca. Só porque a gente achou que... Mano, acho que ainda vai dar confusão. Nossa, mas agora que Oklahoma dominou tudo. Dominou mesmo, gente. 105 a 84. Porzingão ainda deu uns tocos loucos. 31 pontos e 12 rebotes.
Quer dizer, ele agora é o dono do time, né, gente? Ele é o xerifão, tá lá, pegou o time, né? Falou, então vamos, gente, vamos lá. Mas não teve muito, né? Porque o Big Tree ali de Oklahoma jogaram pra caralho. E tinha outra, Carmelo Anthony viu vinha, né? Que você sabe que quando você joga numa outra temporada contra o seu ex-time, geralmente você joga muita bola. 22 pontos para Carmelo Anthony. Paul George com 28 pontos, puta que pariu, 6 rebotes. E o Russell Westbrook começou a temporada com o triple-double. Quer dizer, o menino já sabe, né? Sabe como fazer as coisas. MVP, será? Novamente? Será que ele vai bater o próprio recorde? 21 pontos, 10 rebotes e 16 assistências. Mandou muito bem. Jogaram bem demais. Vou falar. Parabéns pro Oklahoma. Estou mais esperançosa em relação a esse trio. Acho que pode realmente funcionar. Temos que ver aí durante toda a temporada, né? Vamos rezar para ninguém se machucar, pelo amor de Deus. E ninguém meter o louco. Tem pressão. Que às vezes... Nossa, dei uma babada mostra. Às vezes as pessoas metem o louco. Outro jogo que aconteceu... Que foi foda ontem, mais precisamente. Lakers contra LA Clippers, o derby da Califórnia. Lakers perdeu de 92 a 108. E assim, DPC pediu pra eu falar. Então eu vou exatamente falar o que ele pediu pra eu falar. Seguinte, Beverly colocou o Lonzo no bolso. Palavras escritas... por DPC. E foi mais ou menos isso que aconteceu, né? Ele jantou o pobre coitado do novato. E, gente, beleza. Fica aí, galera xingando, falando que o Beverly que tava muito foda, que ele tava xingando muito, não sei o quê. Mas é assim, o Lonzo é o cara do momento, entendeu? Então, tipo, você quer ser um dos melhores? Você vai sempre jogar contra o cara que tá no seu máximo. Você acha que o Michael Jordan joga... Quando o cara marcava o Michael Jordan, o cara tava assim, ah, meu, que saco, eu não quero marcar o Michael Jordan. Não, o cara entrava hipado, o cara entrava tipo, puta que pariu, vou matar o Michael Jordan, vai ser o jogo da minha vida. E é exatamente isso que vai acontecer com o Lonzo, entendeu? Só que o Lakers tem um time meio que, né? Já sei até o que eles vão comentar. Qual que eles vão comentar? Você tá comparando o Lonzo com o Michael Jordan? Ah! Você tá louca? O Lonzo acabou de começar, o Michael Jordan é o melhor de todos. Mas é uma... isso, é o raciocínio. É o raciocínio, né? Melhorem. Então ele fez o quê? 3 pontos. Ele não conseguiu jogar. É normal. E é o primeiro jogo do menino, gente. Calma, paciência. É assim, bem-vindo à NBA. Você tá achando que é o quê? Está no universitário? Que você tá lá, tipo, beleza? Ele tem 19 anos. Ele não é o Luka Doncic, que já tem ali, ó, o quê? Experiência. Que já ganhou a porra toda, entendeu? É devagarzinho, então vamos ter paciência, não é mesmo? Pegou 9 rebotes e deu 4 assistências, gente. Às vezes a pessoa colabora com outros fatores em campo, mas não teve muito, né? Porque o LA Clippers tem time agora, DVC! Tá feliz? Puta que pariu! Blake Griffin, 29 pontos, 12 rebotes. Danilo Gallinari, o italianão, meu Deus do céu, jogou muita bola, foi extremamente eficiente. 11 pontos e 5 rebotes. E o DeAndre Jordan, né, gente? Ele é demais. Ele é demais, gente. Ele é vida louca. Total, 14 pontos, 24 rebotes. Carolina, foi muito rebote, mas não é pouco. E eu vou falar do maior armador na minha concepção, que é o Milos Teodosic, com 6 pontos, 1 rebote e 6 assistências. Tô esperançosa com esse time aí, do LA Clippers, DPC. Será que eu posso começar a torcer pelo LA Clippers? A galera já vai me xingar. Último jogo, vocês pediram Toronto contra Chicago Bulls. Toronto ganhou de 117 a 100 e o Chicago Bulls tá defasado, não é mesmo? Porque teve uma confusão lá com o Mirotić e o Portis, que saíram na mão. O Mirotić tá com fratura da face, vai ficar 4 semanas fora e o Portis foi... não foi escolhido, tipo, ele tomou... Como é que chama aquilo? Foi afastado do time, tomou... Foi pro cantinho do pensamento... Suspensão, vulgo suspensão para os adultos. E só volta depois. Então, tipo, o Bulls tá meio defasado, né? Então, assim, ele foi dominado pelo Toronto Raptors, que teve um Valanciunas. Sério, Valanciunas, mulheres. Dê um Google. Sério. 23 pontos e 15 rebotes. E o Maio com 22 pontos. E a parte chata é que os brasileiros não jogaram. Mas, enfim, estamos torcendo aí para que Caboclo e Lucas Bebê entrem em quadra. Beleza? É isso, gente. Próxima rodada é segunda-feira. Segunda de manhã eu vou postar no Twitter pra vocês falarem quais os jogos que eu tenho que comentar aqui na segunda-feira. Vai ter jogo pra caramba. Então, tipo, vai ser bacana. O que mais tem que falar? Se inscreva no canal, deixe seu like e o seu comentário. Põe aí o que vocês acharam dos jogos, como foi, bacana, o que não foi, o que funcionou, o que não funcionou, tá? Que essa semana, vídeos todos os dias, próxima semana também, até dia 17 de novembro. Galera do Adidas Hoops que se inscreveu, obrigado, vocês foram demais, a gente superou todas as nossas expectativas. Daqui a pouco as pessoas, né, da produção vão ligar pra você, que não somos nós, mas vão ligar pra você pra confirmar
a equipe, então atenda o telefone. Você que quer ir lá ver, que vai ser lá no Palmeiras, você pode entrar sem problema nenhum, você só não pode estar usando camisetas de agremiações esportivas nenhumas, internacionais e nacionais, beleza? Você pode só de NBA. Qualquer perguntinha mais extra lá no evento do Facebook, beleza? Melhor do que você me mandar, tipo, direct pelo Instagram ou pelo Facebook, tá? Vai lá no evento, que é mais fácil. Porque daí eu já respondo, se a galera tem a mesma pergunta, já tá lá respondido, ok? É isso, obrigado, um beijo e até segunda.